Na altura de falarmos com a Da Chic no Skype, temos a Da Chic. Olá, tudo bem? Tudo impecável. Muito bem-vinda, obrigado por teres ido para um local cheio de internet. Obrigada. Que há pouco mudaste não estava muito bom. O quê? Mudaste muito? Era muito longe o spot? Não, não, mas quer dizer, na minha piscina tinha muito mais piada. Ah, isso é sacaninha. É verdade. Tu na piscina e nós aqui. Não, agora vim para a sala. Ok, olha, okay, queríamos começar esta pequena conversa com por dar-te os parabéns pelo teu mais recente single, o Do The Clap. Muitos parabéns, está muito fixe, para além da música, o vídeo, como é óbvio. Ainda por cima, hoje vamos ter um dos bailarinos que entra no vídeo aqui, o Gonçalo Cabral. Já o fiz ir, my boy! Um dos teus boys, exatamente. Conta-nos lá então, o que é que este vídeo traz? Isto traz aí alguma coisa na manga, não é? Groove traz imenso. Este vídeo, sim, traz de volta à Da Chic, traz funk, traz groove, traz esse boogie que tem todo o meu álbum também, portanto é o primeiro single do meu primeiro álbum. Ok. Opa, e traz isso tudo, traz a Da Chic que já conhecemos e o resto do álbum traz uma Da Chic que ainda ninguém conhece. Portanto, este primeiro single ainda é assim um reminder, mas o que vem mais no álbum é algo novo e que as pessoas ainda não estão muito habituadas a ver a Da Chic nesse lado mais soul, mais deep. Esse single é, pá, é Da Chic. Mas foi essa a razão pela qual escolheste para ser o teu primeiro single deste teu primeiro álbum? Foi uma decisão difícil, ou importante, não pelo menos, foi, né? Não foi nada difícil, apesar de haver também músicas assim muito, muito mais comerciais, mais disco ou dançáveis, mas esta tinha que ser o single, não foi nada difícil esta escolha. O teu disco já está cá fora, Da Chic? Não? Não, está dia 8 de junho, dia pela 8 Disco de junho. Texas, e vai ter distribuição da Universal. Exatamente, olha, já que falas sobre a Disco Texas, sei que tiveste a ajuda de bons e grandes nomes da nossa praça portuguesa para produzir este disco. Como é que isso aconteceu, essa colaboração? Ora bem, esta colaboração com estes quatro produtores, o Molinex, o Shinobi, o Cut Slack e o Isaac Case, são todos os produtores com quem eu já tinha trabalhado noutras músicas, sobretudo o Molinex e o Shinobi, que estão comigo basicamente quase desde o início. E portanto eu decidi fazer assim uma seleção de pessoas com que, ao longo destes anos com que eu tenho trabalhado, decidi selecionar assim umas pessoas que soubessem de facto ajudar-me a realizar este álbum da forma que eu queria. Onde é que tem as mãos deles? Onde é que tem as mãos deles? Onde é que nós podemos ver? Ah, isto está aqui uma influência dos Molinex? Está o disco todo, está muito de todos, está assim uma combinação que se vê um bocadinho de todos os produtores. São diferentes, mas pronto, mas a piada disto também é ter um bocadinho de todos os produtores, mas ser Da Chic. E estes todos conseguiram fazer isso. Sem perderes a tua identidade, não é? O quê? Sem perderes a tua identidade, não é? Sim, claro. Ajudarem-te só. Conhecem, portanto, foi muito fácil. Yeah. Olha, nós damos aqui regularmente novidades para os festivais de verão. Já sabemos este ano que tu vais estar no Superbox Super Rock. É o teu primeiro grande festival? Não, mas é a primeira vez no Superbox. Ok, pronto. É uma marca a assinalar, é dos meus favoritos. E de certeza que para quem gosta de boa música há de ser também. Como é que tu já antecipas essa cena? Já estás a preparar? Já vais ter o álbum cá fora, nessa altura, não é? É, vai ser a apresentação oficial do álbum, ao vivo. Já estou a preparar o concerto. Vou ter um concerto especial. Vou ter o Cut Slack e o Isaac Ace a tocarem comigo no palco. Portanto, vou ter dois membros novos para além destes concertos que já tenho feito. E vai ser, mas ser eu a dizer isto é um bocado ridículo, mas vai ser fucking awesome. Okay. Olha, Tu tens a mais alguma data antes de 17 de julho? Tenho a apresentação desse single, do The Clap, dia 7 agora de maio, no parque. No parque, meu, ganda spot. Yeah. Vai ser fixe. End Sunset. Ok. Olha, convida as pessoas, se quiserem, no parque. Sim, sim, exatamente. Apareçam, são sempre bem-vindos. É já no dia 7. Eu não faço mal a ninguém. Isso é verdade, isso é rigorosamente verdade. Se quiserem, passem também na página do Facebook. Tanto que eu estou a sei, claro. Estou só a falar da minha experiência pessoal. mas também só te vi uma vez. Nós fotografámos uma vez para... Foi para a Levis, não foi? Para a revista...
exato. Para a revista Parque, para a revista Parque, acho eu. Para a revista Parque, não tem nada a ver com o Parque. Portanto, vou só deixar esta nota para toda a gente passar no teu Facebook para poder saber mais novidades tuas e também passar no YouTube e escrever do The Clap e ver este vídeo que fomos passando enquanto fomos falando contigo, que está muito bem, muito fixe, muito fixe, muitos parabéns. Obrigada. Fica bem. Um beijinho. Muito parabéns mais uma vez. Tchau, tchau. E boa sorte. Beijinhos. Alô.